Tá na hora de comer. Uau, a gente não viu isso. Que você acha, Mônica? Que é isso? Não sei, mas acho que posso colocar meu sorvete aí. Uau, agora ele é de chocolate. Lindo. Ficou mais gostoso ainda. Quentin, não fique pra trás. Super! Seu burger também ficou de chocolate. Agora podemos comer doces. Mas o portal ainda tá aberto. Uau! Onde estamos, Mônica? Que é isso? Novo challenge? Interessante. Que tem dentro do cloche? Acho que eu vou começar primeiro. Ratinho de chocolate. Parece legal. Tá na hora de experimentar? Sem pressa. É meu rato, então. Só eu vou provar. Como é gostoso. Sim. Não vai durar muito tempo. Nem pede, Mônica. Melhor abre você. Vamos. Aliás, se você tem um rato de chocolate gostoso, então acho... Que você tem um rato de verdade? Sim, hoje não é seu dia, Mônica. Mas não fico preocupada. Por enquanto, só o cloche fez errado. Isso não é justo. Abre cloche. Aqui seu challenge. Onde sumiu? Aham, isso é uma fuga. Cuidado, Mônica. Tá aqui. Sem pânico. Sem pânico, Mônica. Venha cá, amigão. Mônica nem sabe o que ela nega. E aqui, novo cloche. Eu vou começar primeiro. Oh, não. O tempo tá passando muito rápido. Agora vai ser explosão. Um segundo. Nossa, que sorte. Sabe, um cheiro apetitoso. Nossa, que legal. Agora vou provar esse chocolate. Não se preocupe. Por um dia você vai ganhar também algo gostoso. Que gostoso. Não é justo. E ele tem chocolate de novo e eu... Não, uma bomba de verdade. Ei, Quentin! Olha pra mim. Não é tempo pra comer chocolate. Estamos em perigo. Espero que você tá pronto. Vou abrir. 14 segundos. O que nós fazemos? Sem pânico, Mônica. Vou cortar esse fio. Oh, que bom que você tem sempre um alicate. Num tempo intenso, acho que tá certo esse fio. Vai, Mônica, corta! Ufa! Sem pânico, você conseguiu! Olha só, o tempo parou! O quê? Parou? Nossa, consegui! Oh, não! Oh! Isso foi demais! De verdade! Mas ainda bem que sobrou chocolate! Yummy, yummy! Quentin, eles parecem legais. Olha só esses diamantes. Super. Concordo. Parece muito legal. Olha como eu consigo fazer esgrima. Na minha opinião, acho que você é um dos melhores. Vamos ver quem é mais forte. Não precisa nem verificar. Eu sou mais forte e você... Ups, isso não era nos meus planos. Sim. Você simplesmente simplificou minha tarefa. Então, sua derrota tá chegando. Tome cuidado, Quentin. Está por perto minha arma. E aí? Tá se intrigando? Desculpe, Mônica. Oh, me enganei. Espere. Parece como chocolate. Sua arma elimina. Como um cheiro magnífico.
Exatamente, eu vou provar também. Que delícia! Que é isso, Quentin? Você quer mais? Você tá certa. Mas eu tenho o meu. Vou abrir. Oh, como dói! Eu perdi no espaço. Vamos abrir juntos? Nossa, olha só que legal! Um hot dogs. Quentes, gostosos. Estou pronta para comer todos. E você, Quentin? Que isso? Um hot dog de chocolate? É muito apetitoso. Tô salivando aqui. Que é isso? Você não vai compartilhar comigo? Ok, então vou comer meu hot dogs. E você nem pede. Como dizer, Mônica? Porque eu com certeza tenho algo gostoso. Super! Mas eu tenho pouco, Assim é bem melhor. Preciso inventar alguma coisa. Exatamente. Vou adicionar um pouco de molho. Assim vai ser muito mais gostoso. Vamos colocar mais. Sim, veja. Silencioso, Quentin. É surreal. Como delícia. E você nem vai tentar provar. O quê? Nem prestou atenção. Quentin, olha. Eu tenho um hot dog muito gostoso e um molho muito gostoso. E eu tô adorando. Oh, sim. Exatamente. Com molho é muito mais gostoso. Vou colocar mais. Vou colocar demais. Pronto. Vamos experimentar. Oh, sim. Isso é realmente muito gostoso. Nossa, que horror. Eu olhei pra você e coloquei muita mostarda. Sim, exatamente. Parece estranho. Tem certeza que você vai conseguir comer? Não se preocupe. Tá vendo? Isso é maravilhoso. Oh, não. Ai, como é quente. Água! Vai, Mônica, vai, corre. E eu não fiquei satisfeito. Uau, Mônica! Isso é pinhata! Eu vou começar. Vou me preparar. Vou colocar a faixa. Assim vai ser mais divertido. Ótimo, vamos decorar. A distância e vou precisar bita. Então, primeiro bem no alvo. E bati. Tô sentindo como tá caindo um monte de doces. Legal. Isso tudo é pra mim. Vamos começar. Mal posso parar. Eu também quero. Mas tudo bem. Pra que ficar triste se eu tenho minha pinhata? Faixa nos olhos. E vamos pegar... Bem no alvo a batida. Tão divertido. Mas cadê meus doces? Pinhata tá inteira. Ups, desculpa, Quentin. Que você tá pensando? Ah, você gostaria de mostrar uma técnica certa. Tá bom, já entendi. Então vamos lá. Vai em frente, Mônica. Sim, Quentin. Agora eu acertei. Ups. Oh, não. Mas agora ninguém vai saber... Que eu bato sem faixa. Vamos lá! Uau! Olha só! Tantos doces e tudo isso pra mim. Delícia! Ah, olá, Quentin. Talvez quer um doce? Não, obrigado. Eu tenho meus doces. Ok, você que sabe. Não vou te oferecer segunda vez. E aí, vocês gostaram? Nosso novo challenge? Com certeza, escreve isso nos comentários. E não se esqueça de assinar nosso canal. Vejo vocês em breve. Tchau, tchau!